Normalmente nós somos chamados quando a empresa está com turnover altíssimo, né, e não entende o porquê que isso está acontecendo. Então a primeira coisa que eu faço é um diagnóstico. Eu preciso entender, né, um pouco historicamente os últimos 5 anos da empresa, como era feito o processo de recrutamento e seleção, se investia tempo em detalhar com o profissional que ia fazer o recrutamento, o que era esperado daquela pessoa que seria trazida, qual é a cultura da empresa, se isso estava sendo levado em consideração quando estavam buscando os profissionais no mercado, porque a cultura também influencia muito, né, no recrutamento. Eu não posso, por exemplo, trazer certos profissionais para uma empresa X que tem uma cultura diferente do que ele é, porque ele não vai se ambientar. É a mesma coisa que você colocar uma pessoa de uma cultura oriental num país que não tem aquela cultura. Não vai se adaptar, vai estranhar, vai tentar seguir a própria a cultura em que ele está inserido, mas aquilo não faz parte dele, né? Então, assim, entendendo historicamente, 5 anos para trás de como eram feitas as contratações, a gente consegue ter um diagnóstico de onde está a falha. E a falha normalmente está: não se está fazendo uma avaliação 360 graus da posição que está sendo feita, quais são os gestores, quais são os pares, se isso tem, né, subordinados, a cultura da empresa, qual é o perfil daquela vaga, se essa pessoa precisa ser uma pessoa que vai liderar ou uma pessoa que é para trabalhar em equipe, se essa pessoa tem que ter comunicação para o lado alto ou baixo. Se ele tem que trabalhar muito rápido ou se ele tem que ter um ritmo de trabalho mais estabilizado, se essa pessoa precisa ser mais organizada ou um pouco mais livre dessas estruturas e mais focado no resultado. Então, são pequenos detalhes, mas a combinação disso tudo influencia diretamente no resultado, positivo ou negativo, daquela contratação. A falta de investimento de tempo em entender todos esses detalhes e fazer uma busca focada naquilo. Porque você, num primeiro momento, você pode trazer aquele profissional para trabalhar para você, ele pode ficar 1 ano, 2, 3, porque aquilo vai começando a virar uma coisa que está sendo remoída, né? Até que uma das duas partes não tolera mais aquela situação e a empresa ou demite por performance ou o empregado se demite porque não aguenta mais trabalhar naquele ambiente.